segunda! Boa, 01! Tá brava, hein? Foi daquela comida. Botar ele pra ralar, né, Rangel? Não viu nada ainda. Beleza. Seu Jackson, cara. Prazer. Aquela ali, gente, é Amanda Tanaka. Ela é a nossa guia. Ela é a nossa guia. É. E vamos subindo, ó, com esse visual, gente. Como diz minha amiga Vilela, é cume! É cume, pedra aguda! É cume! É cume! Show! Aí, galera! É o topo! Parabéns, vocês são os vitoriosos.